Ainda tem gente desse nível que gosta de se exibir, sabendo que a polícia está aí? Sei lá, que loucura que é essa? Isso, a certeza da impunidade, né, faz esses indivíduos aí se exibirem, ostentarem essas armas. Como é que vocês agiram diante dessa situação, major? A equipe CPE de Trindade recebeu a informação que esse indivíduo estava pela rua ostentando essa arma. As equipes de inteligência foram até o local, conseguiram identificar a residência, né, onde estaria esse indivíduo. No momento que a equipe de CPE foi fazer o adentramento, esse indivíduo reagiu à abordagem. Infelizmente, veio a balear um policial nosso, dois tiros, um tiro pegou no braço e outro no colete. O policial está bem, já está em casa, e o indivíduo que tentou a sorte contra CPE veio a óbito. Você está me escutando direitinho, major? Sim. Deixa eu te fazer uma... Eu fiquei assustada, mas é o seguinte, isso aqui prova. Quando o pessoal falar, eu vejo muita gente criticar essa questão de confronto policial, tá, major? Eu estou fazendo esse adendo aqui para poder esclarecer um pouquinho para a população. Ah, isso é mentira. Isso aí a polícia forja o local onde houve ali esse confronto, né? O suposto confronto. Ainda falam assim, a polícia que já chegou atirando e matou o cara. A polícia fortemente armada e o bandido com um calibre 38. Vocês perceberam agora que é verídico. A situação é verídica. Quando a polícia fala que chega e os caras, naquele pânico, ou estão com entorpecente, drogados, essas coisas, reagem a essa abordagem, agora é verdade. Atirou no policial. Como é que ele está? O tiro pegou no braço, mais ou menos na altura do ombro. Esse tiro entrou no braço e transfixou, saiu o projétil. E o outro tiro pegou no colete, na região do abdômen. Ele foi atendido no UBO, foi feita a sutura e já está em casa. Com ele, graças a Deus, né? Major, e com esse bandido, qual foi o desfecho dele? Ele veio a óbito, é um indivíduo aí de altíssima periculosidade, é o 02 na hierarquia de uma grande facção criminosa e era o responsável pelas execuções dentro dessa facção e execuções dos rivais. Quando o senhor fala isso, é na região ali de Trindade ou no estado? Como é que funcionava isso? É na região de Aparecida que ele atuava, mas ele ia para todo o estado. É uma facção que está em todo o estado. Olha, eu vou falar uma coisa aqui também, major. Eu tenho certeza que o senhor, te conheço desde a época de Rotan, né? Que o senhor já concedeu entrevista várias no Cidade Alerta mesmo e também ao próprio Balanço Geral. Eu sei que os senhores não têm medo, porque quando a gente fala que o 02 de uma grande facção criminosa acabou morrendo num confronto policial, é óbvio que haverá todo ali remexer no túmulo da própria facção. Uma maneira de reagir. Vocês estão preparados para isso? A Polícia Militar está preparada. No estado de Goiás, facção criminosa não dá ordem, não comanda. Aqui nós temos uma polícia forte e atuante.